Aos 23 minutos, Guilherme Rocha ajeitou no peito antes de fazer o primeiro gol do Goiás. A equipe esmeraldina fez 2 a 0 com direito a drible no goleiro de Alisson Tadei. O Avaí diminuiu o placar após Silvano pegar de primeira aos 37 minutos. 4 minutos depois, Samuel, por cobertura, fez o terceiro do Goiás. O Avaí voltou a marcar nesse chutaço de fora da área de Silvano. Placar final, Goiás 3, Avaí 2.